Música. Eu tô horrível. Horrível. Não posso fazer nada. Eu só fui ver um novo recurso. E espero que vocês gostem desse vídeo. Porque eu sou o terror do mundo. Eu sou muito feio. Então eu posso estar acostumado com essa cara feia aqui mesmo. Bora lá gravar o vídeo de Brabo. E se meu dedo ficar na câmera, aí o problema é meu, né? Porque sempre que eu fui gravar vídeo assim com essa câmera. Eu sou meio burro. Ah, eu sei, aquele. Legal, agora mudou merda nenhuma. Eu tenho um lendário, não tenho nenhum mítico com 1000 troféus. Eu joguei hoje, não joguei muito. Porque eu vou jogar com um Ice Pick. Aqui tá calor, mas eu gosto muito, porque senão isso é bom. Eu meu gordo. E estiver escutando barulho de fundo de açúcar. Eu tô horrível, horrível. Ele não morreu nenhum equipe. Já não tá complicado. Será que tá muito alto? Eu acho que tá. Ah, obrigado inscrito que comentou.
É que tá muito alto as músicas de fundo. E obrigado. Ui. Luz. E eu vou deixar menos com música de fundo, mas se vocês quiserem, eu não vou recusar. Ah, colocou 8 bits clássicos. Ah, vou jogar um robinho aqui. Esse mapa eu vou desligar, né? Aqui. Ô time. A gente não tá fazendo nada. Ô time. Então é. Aí eles vão levar o cofre da gente. Meu Deus, bandido retardado. A vida do cofre deve ser mesmo que faz não tem nada. Oi, eu sou a Anitta. Tudo beleza? Não. Vamos jogar um combate mesmo. Não gosto de quebrar carreirinha. O vídeo vai ter pelo menos 15 minutos hoje. Eu acho que desse mais de 10 minutos. Menos, quer dizer, não achar que aconteceu tudo, 10 minutos. Por isso que meus vídeos eram tão curtos assim. Ah, mas por que tu não ativa? É porque a notificação não chega. De jeito nenhum. Ai. Tá rodeando a equipe que tá nos perseguindo. Opa! Provavelmente vai ter uns 500 Power Clubs lá atrás. Tá, beleza, boa. Esse jogo tá na cola da gente. Isso, gente. Ele tá todo... No Yudi. Eu também. Eu não vou reclamar de nada, porque eu também fui burro. Vou ligar se dessa função de abrir tanta caixa de. Eu sempre sinto. Sinto a frustração porque não é o primeiro do clube. Ah, mas pra mim segundo tá bom, mas... Eu já fui top 1 desse clube. Mas eu parei de jogar porque eu tenho um celular bosta. Eu tinha feito um canal, mas ela não. Eu postei um vídeo bem aleatório. Ele nem eu que tava jogando.
Eu não sou o Goldenrod, eu não sou um youtuber transformado na rua. Então, se quiser, pode me julgar. Vixe, o cara é pro. Ai. Cuidado que eu tô com 2000 de dano. Olha o predict do jogo. Olha o predict aí, ó. Esqueceu de mim, foi? É porque eu também sou nada, né? Comparado a... Eu quero ajudar meu amigo, mas não acerta um tiro. Sou sério. Ele morreu para a rosa. Bosta. Provavelmente vocês vão estar me xingando aqui. A internet tá começando a lagar. Ótimo. Eu vou ficar gravando assim quando eu tiver tudo ficando. Quando eu tiver muito, mas tipo, no horror. Sabia que ia ter gente. Ai. Sai. Sai. Sai, desgraça. Sai, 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 sai. E ainda errou. Pronto, temos o 8 bit. E temos o Daryl colado com a gente. Ah, e aí eu tô tomando dano todo. O Rick, essa face que tá atrapalhando um pouco. Rocky Room. Oxi, oxi, oxi. De onde esse Daryl usou tanto pra aqui? Muito bem. De onde esse Daryl arranjou tanto pra aqui? Ah! Entendi agora. Simplesmente não deu como é que eu pensava. Só vou farmar ult nesses caras aqui. Não acredito. Eu não ia conseguir. Se bem que eu não tinha desistido, eu ia tentar dar um... Eu consigo. Ah, Jesus. Ah, o que vocês pensam? Quem é que começa com facecam? Eu. Eu. E agora vamos... encerrar o vídeo por aqui. Um forte abraço. Falou. Até mais.